Minha filha, por favor, não vá para essa revolução. Pense no seu bem, pense no bem de todos nós, pense no bem da sua família. Por favor. Você só pensa nos seus gastos, nos seus mimos. Com quanto dinheiro a gente não poderá alimentar as pessoas esfomeadas? Você não pensa no bem da nossa nação. Eu vou lutar por justiça, justiça pela sua nação. Você traz vergonha para todos nós. Vá então. Olga, então, foi à manifestação comunista na Alemanha, fugindo de seus pais e de seus idealismos. Após contatos anteriores com o Partido Comunista Brasileiro, Olga aceita o encontro com um representante do tal partido. Boa tarde, senhor Britânico. Posso sentar? Então, senhorita Olga, você foi selecionada para acompanhar Luiz Carlos Prestes na missão de ir para o Brasil, porém, vocês irão escondidos, de certa forma, ok? Perfeito. Aceito também se puder participar da revolução para ajudar o Brasil a se democratizar. Tudo bem, senhorita Laura. Suas exigências são aceitas e você se juntará a Prestes em breve. Tudo certo? Sim. Olga foi ao Brasil, onde se apaixonou por Luiz Carlos Prestes. De qualquer forma, cumpriu sua missão e participou da Revolta Armada, que ficou conhecida como Intentona Comunista de 1935. The death count gets high. You hide in your mansion. Well, the young people's blood. Estou recompensando em 100 contos de réis quem capturar Prestes, vivo ou morto, informa os agentes. Olga e Prestes foram capturados e separados enquanto estavam dormindo em um quarto de hotel. Olga foi mandada a uma prisão distante, enquanto Prestes foi levado a uma outra prisão, onde foi agredido e foi perguntado sobre os futuros planos dos revolucionários. Na cadeia, Olga encontra sua amiga e companheira de partido, Elsa. Elsa, eu tô me sentindo mal, no banheiro. Oi,
Oi, Elsa, tudo bem? Oi, Bianca. Eu tenho que te contar uma coisa. Claro, pode confiar em mim. Desses tempos pra cá, eu tenho me sentido muito indisposta e muitos enjoos. Eu acho que eu tô grávida do Prestes. Isso é muito bom, mas o que é ruim é que a gente tá na prisão. Após ter certeza de que estava grávida, Olga teve sua filha, Anita Leocádia, na Alemanha. Depois do período de amamentação, Anita foi levada para ser cuidada por sua avó paterna, no Brasil. My dear.